seu corpo como um grande templo. Se posiciona neste exato momento para se conectar e receber do universo tudo o que é necessário para liberar padrões antigos, crenças limitantes, respire fundo essa respiração. Dá o comando ao teu corpo de que já é hora de se abrir. Deixe essa luz preencher o teu coração. Despertar o teu centro cardíaco. Deixe ir todos os padrões negativos do passado. É hora de abandonar todas as emoções que ficaram doloridas. Ao inspirar e soltar o ar, você sente essa luz expandindo o teu peito, subindo, abrindo, limpando a tua garganta, limpando a tua capacidade de se comunicar com o mundo, e de colocar voz nos teus desejos, nas tuas vontades. Ao limpar toda essa região através da tua respiração, você se sente seguro, um ser amparado e preparado para ouvir a orientação divina e ouvir o teu coração. A cada respiração, ela saluz. Ela se torna mais intensa e vai subindo pela região da tua garganta, até chegar em seu terceiro olho e expandir a sua visão psíquica, a sua intuição.
essa respiração profunda, suave, vai limpando toda essa região, todo esse anel energético. Até você se sentir completamente limpo. Seguro de suas percepções, inspire. Solte o ar. Deixe essa luz crescer, subindo até o topo da sua cabeça, para que você experimente essa conexão direta com a fonte. Passe a viver a sua vida com a intenção baseada em ouvir a voz do seu coração, continuar a ser útil, brilhar toda a sua luz. Despertar completamente e incorporar em sua realidade, em seu DNA, em suas células, em teu ser, tudo o que você é. Você passa a viver a vida em estado de amor, e deixa fluir o perdão, sintonizando a gratidão. E escolhendo o amor em cada momento teu. Isso permite que você se afaste daquele medo paralisante, das mais baixas emoções e experiências vibratórias. Passe a incorporar o amor. Ao incorporar o amor, você incorpora toda a luz que você é. E se permite retornar a essa conexão pura de luz. Então todo o teu sistema utiliza essa substância e a energia da tua própria vida em atividades que irão reverter benefícios para toda a humanidade.
e realizar a tua alma nessa experiência terrena. Nós estamos empenhados em manifestar a luz e a liberdade, permitindo que essa força cresça, possa se expandir em resposta ao teu esforço, ela penetra através do teu corpo mental, dos teus pensamentos, através do teu corpo emocional e dos teus sentimentos. Através da sua palavra, e que ela seja apenas de pureza, de perfeição. A sua história, e a sua nova trajetória. Essa luz harmoniosa resplandece em teu coração, te guiando no retorno do teu lar sagrado, por caminhos seguros e repletos de verdade. Dissolvendo os véus que te impedem de limpar e iluminar a tua consciência. Ao inspirar e soltar o ar, mentalize "eu deixo ir", através da paz, os fardos das velhas crenças, para que eu possa me mover livremente através dos portais para essa consciência da unidade. Dentro do meu espaço, do espaço desse campo de energia purificado, eu decreto que ele seja preenchido com o poder do amor divino, da harmonia, da paz. Eu recebo e irradio a força, a coragem para incorporar esta luz. E ancorar a presença do amor, da paz e da cura na Terra. Thank you.
eu me sinto desperto nesta luz. E aceito. Aceito com gratidão suprema as bênçãos e os dons. Que me estão sendo oferecidos agora. Inspire, solte o ar, expandindo luz. Permitindo que essa luz te desperte para a tua verdade, para a tua missão. E te coloque em perfeita paz, em perfeita harmonia. Luz que te acompanha, luz que te guia e purifica. Está ativado agora e para todo sempre. A força da luz em ação. Gratidão.